Oi, meus vidas, feliz. Evolui música no canal. Já tô com 14 anos. Estou aqui, ó, na casa da minha avó. Gabriel! Vai, isso aí! Vai, aqui. Isso aí, não sei não, pra onde sabe se puder. Ninguém dá um cachorro. Não, dá pra começar? E é isso. Tchau, tchau.